podemos dar início à nossa sessão. では、話し合い協議を始めましょ Antes de mais, gostávamos de pedir desculpas pelo início tardio. う。まずは皆様、本日開始が遅れまして申し訳ありませんでした。 Temos a honra de os receber aqui no nosso pavilhão para iniciarmos esta sessão que estaremos num tempo de 30 minutos a abordar um tema estratégico para o nosso setor. では、30分ほどのセミナーにて、モザンビークの非常に重要な森林について話をしたいと思います。 O tema da nossa conversa nesta tarde é sobre o potencial de investimento a partir do capital natural florestal de Moçambique. モザンビークの森林資源、その資源について話をしましょう。 E contamos com o nosso orador principal, que tem uma vasta experiência e um conhecimento profundo sobre essas matérias. Estamos a falar de Sr. Rito Mabunda. Ele é formado em gestão, ele é mestre em gestão florestal e vida selvagem pela Universidade Eduardo Mondlane. その話をしてくださるのは、リート・マブンダ先生です。今、モザンビークにいる先生ですけれども、森林管理、そして野生動物の専門家です。 Ele tem experiência de 20 anos em desenvolvimento rural e conservação da natureza. 20年の、農業開発と自然保護の経験を持っていらっしゃいます。 Doutor Rito, seja bem-vindo. O tempo é seu para se dirigir aos demais convidados que estão aí consigo na sala, os que estão conosco deste lado em Japão e os que estão a acompanhar virtualmente. では、リト先生、講演をお願いします。このスペースには日本のエクスポ大阪で日本人がいまして、オンラインで参加している人もいて、そしてモザンビークの首都マプトでもの会議室にも参加している人がいます。 Muito obrigado. Muito obrigado. ありがとうございます。 Por esta oportunidade que dão-me para, em nome da Direção Nacional de Florestas e Fauna Bravia, do Ministério da Agricultura, Ambiente e Pescas, apresentar este tema que foi bem definido pela doutora Hortência. Ok, vamos, em termos de organização da nossa apresentação, vou procurar dar sempre pausas para permitir a tradução. はい。ということで、本日は農業環境漁業省の森林野生動物局を代表してお話しさせていただきます。 Em primeiro lugar, antes de prosseguir, gostaria de vos convidar para recordarmos a definição, aliás, duas definições importantes. Uma é a definição do conceito ou a definição de florestas, e a outra é sobre capital natural. でも話をする前に、そもそもモザンビークで森林というのは何なのか、そしてあと自然資源というものは何なのか、定義を確認したいと思います。 Com relação ao conceito de florestas, é importante referir que a definição do conceito de florestas varia de região em região, de país em país, e com base no objetivo de gestão, uso de terra, tipo de vegetação e composição. というのは森林っていうのは国や地方によってそもそも森林が何なのかっていうのが定義が違うのです。 その土地の環境、そして植生の条件によってそれぞれ違うものを森林だと言っています。
No global, existem cerca de 800 definições em todo o mundo, apesar de haver alguns países que decidiram não adotar nenhuma definição de floresta, como o caso da Índia. ということで、世界中には異なる森林という理解がありまして、国によってはそもそも森林とは何ぞやを決めていない国があります。例えばインドは森林というのは何なのかを決めていません。Em Moçambique, a floresta é definida seguindo o princípio de utilidade, ou melhor, para que serviria uma floresta? モザンビークの森林の定義は、その利用、いわゆるこの森は何のために使われるのか、それに基づいて定義しています。Assim, a Lei de Florestas número 17/2023, de 29 de dezembro, define a floresta como uma cobertura vegetal capaz de providenciar madeira e outros produtos vegetais, fornecer cobertura ou abrigo para a fauna e tem um impacto direto no solo, clima e regime hídrico. Portanto, é uma definição que tem a ver com a utilidade e, particularmente, isto é importante para o tema que estamos a tratar hoje, que é o capital natural, que é basicamente dizer qual será a contribuição das florestas para o bem-estar das pessoas, dos moçambicanos e dos cidadãos de nível global. もう法律で森林は何なのかが決まっています。法令17/29で決まっている通り、それは植生の起伏、土地の上に植物があり、木材を提供する、あるいは他の植物を人間に提供されるものがあり、かつ動物を守るものであるというふうな定義があります。つまりは利用する価値のあるその植生が森というふうに定義されています。Sim, existe também outra definição que é a mais aceita em todo o mundo, que é a que se baseia na área, na altura das árvores, na cobertura da canopia. E para o caso de Moçambique, isso foi feito combinando o que floresta é aquela que tem no mínimo uma área de 1 hectare e uma altura de 3 metros de altura e uma cobertura vegetal de pelo menos 30%. 面積の定義もあります。モザンビークで森って言われるためには1ヘクタール以上の面積が必要で、木の高さも3メートル以上必要です。そしてその1ヘクタールの中での 30% は木の樹幹で隠れていなければなりません。E a seguir queria usar o próximo tempo para definir o que é capital natural, uma vez que esperamos que estejamos já juntos sobre o que é floresta. Nós vamos usar a definição do Comitê de Capital Natural do UK, do Reino Unido, que define capital natural como os elementos da natureza que diretamente e indiretamente produzem valores ou benefícios para as pessoas, incluindo os ecossistemas, espécies, terras úmidas, água, minerais, ar, oceanos, bem como processos e funções naturais. 自然資源という定義もあります。これは我々はイギリスの自然資源委員会の定義を利用していまして、例えば自然から得られる恵み、水、海水などそのようなものが自然資源というふうに我々は理解しています。Então, em resumo, o capital natural é, neste caso, definirmos como é que a floresta contribui para a subsistência ou a nossa sobrevivência ou prosperidade da humanidade.
どのように生きるために必要なの、貢献しているのかなどのそのレベルによって森林というものを決めています。A seguir, passo a percorrer a apresentação que trago aqui, assumindo que já estamos mais ou menos na mesma linha de base para prosseguirmos. Esta apresentação tem 12. ということで、みんなが定義が決まったということで、プレゼンに入ります。今日の内容です。Sim, estava a dizer que esta apresentação tem 12 pontos, que é a informação sobre o país, os objetivos da apresentação, apresenta também um mapa florestal e a importância econômica e estratégica das florestas, as principais espécies e produtos com importância para investimento, o desenvolvimento do quadro legal, o sistema nacional de monitoria florestal, o manejo florestal e alguns desafios do setor de floresta e, por fim, um estudo de caso que é da redução de desflorestamento com base na experiência de uma das províncias de Moçambique, que é a província da Zambésia. Apresento também o programa de economia florestal e algumas ações de segmento. 今日の内容です。まずモザンビークとはどういう国なのかを紹介します。その後は本日のプレゼンテーションの目的を説明し、我々の森林地図のお話をし、そして戦略的に重要な木の種類、樹種などの話をして、その後は主なる商品、投資のポテンシャルをご案内します。続きまして6番では法的枠組みを説明して、続いては国家の森林モニタリングシステムを紹介します。その中でどのように森林管理が行われるのか、そしてその課題はどうなっているのか、どのようなチャレンジがあるのか、またケーススタディとして森林減少対策のプロジェクト、ザンビジア州で行っているものをご紹介して、11番では、森林経済のプロジェクトの一例をご紹介しています。Ok. Com relação ao nosso país, Moçambique, importa destacar os seguintes, que o nosso país tem um pouco mais de 800 mil quilômetros quadrados de área, com uma costa longa de cerca de 2.700 quilômetros e está subdividido em cerca de 10 províncias. モザンビークはアフリカの大部南部にありまして、面積は大体80万平方キロメートル、人口は3300万人。ご覧の通り右側、いわゆる東側は全部海ですので、ほぼ2700キロの延長の沿岸地域があります。Enquanto os maiores contribuintes para o PIB em Moçambique são gás natural, carvão mineral, alumínio, camarão, não sei se é assim, e algodão. As florestas, ou melhor, o potencial florestal concentra-se principalmente nas províncias da zona centro e norte. Nós também assistimos à zona sul, que sofre uma grande pressão para a exploração de carvão, visando fornecer as necessidades das principais cidades, como a cidade de Maputo. 我が国の GDP を支えているのは主に天然資源です。天然ガス、石炭、アルミ、エビ、そして綿花です。森で言いますと、主に中部と北部に森が集中していますが、南部の森林は特に大都会の調理などの元になります木炭を供給するための森となっています。Com relação às tecnologias atualmente adotadas ou usadas, que são caracterizadas por altos níveis de ineficiência, nós vemos aqui uma grande oportunidade
para o aproveitamento de muitos dos resíduos que são deixados no campo, e a maior parte deles resultam em queimadas descontroladas. Acreditamos que o uso de tecnologias melhoradas que podem ser exploradas em âmbitos como a Expo pode ajudar a transformar muitos dos resíduos que nós deixamos na exploração florestal para a produção de carvão e substituir a pressão que nós temos a enfrentar nas florestas para fornecer ou para abastecer as grandes cidades ou para abastecer todas as cidades moçambicanas. 我々の大きな課題は、森林開発しているときに余計な廃棄物をたくさん出してしまいます。十分に木材を活用することができず、低レベルな木炭生産の技術をしているので、効率が悪いんですね。プラス、農家の人たちが焼き型農業をするので、その、火災が守られず、火災の管理が行われないので、森に火が放たれて無駄になってしまいます。よって今回エクスポに参加することにより、新しい技術投入があればと期待しています。効率的な木炭生産、あるいは木炭に代わる新しいエネルギー源を提案できるような技術、そういうような知識が新しく入ってくればと期待しています。A seguir apresento os objetivos desta apresentação. 本日のプレゼンテーションの目的は、Nós pretendemos destacar Moçambique como destino prioritário para investimentos verdes, demonstrando como os recursos florestais podem contribuir para a geração de negócios lucrativos e desenvolvimento social. E também 我々としては豊富な森林資源を本日皆様にご紹介し、その利益性、持続性、社会的なインパクトを発表することによって、モザンビークがグリーン投資、緑の投資として優先的な立場にあるということを皆様に理解していただければと思います。E também queremos apresentar Moçambique como uma oportunidade de investimento com base no seu capital natural, no quadro legal e oportunidades de desenvolvimento com base nas florestas. そして持続的な発展をサポートしたいと思っている皆様の投資のチャンスとして理解していただきたいと思います。モザンビークには豊富な森林資源がありますし、法的枠組みが整っています。Este mapa pretende mostrar que Moçambique tem pouco mais de 40 milhões de hectares de cobertura florestal, que representa cerca de 50% do território nacional. ご覧になっていらっしゃいますのは、モザンビークの森林地図です。これによって国土の 50% 以上、つまり400万ヘクタールほどが森になっているということがわかります。A floresta do Miombo é a que cobre a maior área do país e é composta por espécies como Brachystegia speciformis e Julbernardia globiflora, e tem sido o centro da exploração florestal, e esta floresta do Miombo caracteriza-se por sustentar grande parte das vidas das comunidades locais existentes, tanto em Moçambique como na região austral e oriental da África. そして森の種類として一番重要なのはミオンボリンです。ブラジステリアという樹種がありまして、これが我が国民の日々を支えておりまして、モザンビークのみならず、特に南部アフリカ諸国の住民はこのミオンボの森から木材を得たり、家を作る木を得ています。Importa também referir que a exploração florestal no modelo atual é concentrada em muito poucas espécies de alto valor comercial, não obstante o potencial moçambicano ter cerca de pouco mais de 120 espécies com alto valor comercial, mas que neste momento,
devido a desafios de falta de conhecimento, uso de tecnologia, não têm sido exploradas e vêm sendo descobertas ou vêm sendo valorizadas de tempos em tempos, mas gostaríamos que este desenvolvimento ou estas tecnologias fossem mobilizadas o mais breve possível para que tenhamos esta diversificação no uso dos nossos recursos florestais. 種類以上の高価な良い木がたくさんあるんですが、それをどう使えばいいのかもよく分からず、ものすごく少ない数の種類の木だけを住民は使っています。しかしながら、おそらく皆様の知識さえあれば、どの木をどのように使えるか、そのようなアドバイスをもらえるのではないかと思います。Por sua vez, o outro tipo de tipo florestal, que é Mopane, localiza-se aqui naquilo que chamamos zonas áridas, que é caracterizado por altos níveis de pobreza rural e uma alta dependência da sobrevivência das pessoas no recurso florestal. その他の森の種類としては、モパーネ林というのがあります。モパーネの森は大抵は乾燥地帯にあります。貧しい農村地帯ですね。ので、生命の生きていくためのギリギリの人たちがこのモパーネ林に通っています。A outra grande contribuição dessas florestas que se concentram particularmente na zona sul e tem a espécie florestal Colophorospermum Mopane, é a sua capacidade de albergar grande parte de fauna bravia. E é por isso que nós, na zona sul, nós encontramos grandes áreas ou grandes parques nacionais, como o Parque de Banhine, o Parque de Zenave, o Parque do Limpopo, cujo principais características providenciam espaço para o desenvolvimento do turismo combinado com o turismo de costa que eu me referi, que era um dos grandes potenciais que Moçambique tem para oferecer. しかしながら、中部北部にあるそのモパーネ林が貧しい人たちの地域にある反面、南部になりますと、このモパーネ林は野生動物が生息する地になっていますので、南部では国立公園、例えばパネーニ、リンポポなどの国立公園の地域となっていまして、観光地になっています。Outro tipo de floresta que nós encontramos em Moçambique é aquela que ocorre ao longo da costa, que é a floresta costeira. E esta é caracterizada por altos níveis de endemismo em curtos espaços, e tem sido bastante usada para o estabelecimento de reservas ou parques nacionais. Aqui posso dar um exemplo do Parque Nacional das Quirimbas e da Reserva Florestal, por exemplo, de Matibane, que é um hotspot da floresta costeira. E aliado aí, yes, pode ir. 3つ目の森の種類としては沿岸林です。この沿岸、海に近い森というのは、モザンビークにしかない、他の世界のどこにも見かけないような独特の植生があります。木の種類があります。そこには、やはりそのために国立公園も多く設定されています。例えば、キリンバス国立公園、また町場根国立公園、それはすべてこの沿岸にある森を守るための公園となっています。Também importa referir que Moçambique é detentor de uma das maiores áreas, ou da maior área de mangás no continente africano, com cerca de 300 mil hectares de floresta de mangá, o que lhe coloca com alto potencial para a contribuição no desenvolvimento econômico pela contribuição que nós sabemos dos mangás, por exemplo, para a produção de espécies comerciais pesqueiras de alto valor,
comercial, como, por exemplo, camarão e outros mariscos. モンサンビークのマングローブ面積は約30万ヘクタールです。アフリカの中でも最大級のマングローブ林が我が国にありまして、やはりマングローブっていうのは日本にも輸出されていますエビ、あるいはカニの生息するためには不可欠な森となっています。Agora, gostaria de falar brevemente da importância econômica e estratégica das florestas, começando por referir da sua contribuição econômica, que tem sido crescente, mas também, acima de tudo, referir que as florestas em Moçambique suportam uma grande parte da população moçambicana no seu sustento, mas também no apoio à geração de rendas. A outra contribuição é serviços de ecossistemas, como provisão, por exemplo, do precioso líquido, que é a água. As florestas têm dado uma grande contribuição. Também importa referir que Moçambique, pela sua localização estratégica, representa um elo de ligação entre a Ásia e a Europa e particularmente aqui na região com os países da Interlândia, com os países que não têm acesso direto ao oceano. モザンビークにとって森は経済成長には不可欠なものとなっています。輸出を開拓するためにも手伝いますし、何といっても地元住民の生活を守っています。地元住民の収入源となります。例えば木炭を生産して販売するのが唯一の収入源になっているところもあります。そして森というのは自分たちが飲む水を守るための重要なものともなっています。そして地政学的にモザンビークといいますと、はアジアとヨーロッパをつなげる道にありまして、そしてモザンビークは内陸の隣国の海への玄関となっています。E a seguir, queria só rapidamente mostrar as espécies florestais mais importantes ou mais valorizadas neste momento, particularmente as espécies o pau-preto, umbila, chanfuta, mozo, e a maior parte dessas espécies produzem mobiliário de alto valor. Nos grandes, costumam-se dizer que são os mobiliários usados pelas elites em todo o mundo, pelo seu valor comercial. はい、ではどのような樹種、木の名前、木の種類があるのかと説明しますと、これは専門名なんですけれども、例えばブラックウッド、シャンフータなどがありまして、これは高級木材でありまして、世界中の高級家具の供給源、我々がそれを提供しています。我が木で世界の高級なファーニチャー、家具が生産されています。Aqui com relação às espécies madeireiras, gostaria de destacar bons exemplos com relação à necessidade de diversificação da exploração de outras espécies não muito conhecidas agora, dando o exemplo da única empresa certificada em África, que se encontra em Moçambique, que é a Levasflow. Ela desenvolveu uma tecnologia e explorou mercados para colocar Brachystegia speciforme, que neste momento, que no passado era muito pouco explorada e hoje é muito apreciada. 先ほど言った通り、私たちはさまざまな種類の木があるんですが、どれをどう使えばいいのかよく分からず、現在は最高級の樹木しか使っていないというのが弱点となっています。しかしながら最近、例えばアフリカで唯一証明書を持っている家具会社がモザンビークの他の樹種を使いながら良い家具を作る技術を展開していまして、我々も最高級の木のみならず
その次のレベルの品質の木も使えるようになっています。As outras contribuições de espécies com relação, temos espécies energéticas que são usadas para a produção de pellets, produtos florestais não madeireiros, que é uma área que até o momento foi muito pouco explorada. Aqui incluímos a esclerocarabira, que é a marula, cogumelos, que são muito importantes pelo seu valor medicinal, valor alimentar e cosmético. E também a contribuição que nós temos de espécies que contribuem para serviços de ecossistemas, como créditos de carbono e pagamentos por serviços ambientais. 森には他の役割があります。例えばエネルギー源、調理をするため、温めるためのエネルギー源が森となっています。その森によってペレット、燃料のペレット、ちっちゃいものを作ることができます。その他の役割としては、非木材の森林消費があります。最近まではこのような価値は考えられていませんでしたが、今は例えばアマルーラの実、蜂蜜生産、キノコの採取などが見直されていまして、それによって例えばコスメティック、ヘルス食品、製薬業界に資源、原料を提供するようになっています。その他、エコサービスという役割もあります。世の中、例えば CO2 排出削減ということが呼ばれる中、カーボンクレジットなどの資金源として我が森が役に立つようになっています。Mais uma vez, podemos aqui demonstrar que o desenvolvimento tecnológico pode contribuir para os investimentos nas áreas de exploração de espécies madeireiras, desenvolvimento de produtos florestais não madeireiros, pagamentos por serviços ambientais, investimentos em créditos, por exemplo, de carbono, desde que a gente faça um investimento na tecnologia, podemos assim dizer, de baixo custo. 私たちには技術支援が必要です。やはり低コストの各木材の利用価値を上げるような技術を我々は持っています。Aqui queria a seguir abordar o estágio do desenvolvimento do quadro legal de Moçambique para facilitar investimentos no setor de florestas. 森林セクター、森林分野の投資を促進するために法整備を続けているところです。Moçambique tem vindo a aprumar o seu quadro legal no setor de florestas, desde o desenvolvimento da política florestal e a sua estratégia de implementação em 2020, desenvolvimento da lei de florestas em 2023, do seu regulamento em 2024. 森林の投資を促すために、森林政策と森林を政策を実施する戦略を2020年と2023年に選定し、そのように細かいルールを設定することになっています。E também veio o desenvolvimento de instrumentos operacionais para permitir ou facilitar a captação de receitas do uso, acesso ou exportação de produtos florestais madeireiros. 企業面でもその投資を促進するために木材資源の活用のルールを定めてきています。Não obstante, julgamos que ainda temos uma grande aposta para desenvolvimento de instrumentos legais ou instrumentos operacionais para áreas como pagamentos por serviços ambientais, produtos florestais não madeireiros, que são áreas estratégicas para a valorização de toda a floresta, não somente como um produto madeireiro. だからまだすべきことはたくさんありまして、足りない法整備は環境を保護するサービスに対する対価支払いのルール、国際機関がさまざまな支払いプロジェクトを実施していますが、それをどのようにしてルール化するかというものがまだ足りない。
そして非木材製品の扱いを定めるルールもまだ定められていません。O atual quadro legal, ou a nova lei de florestas, traz algumas mudanças importantes ou inovações que incluem o estabelecimento de uma unidade ou de uma agência independente para a gestão dos assuntos florestais. Foi abolido o regime de licença simples e há uma integração das reservas florestais e mangás na rede de áreas de conservação, mais sobre a tutela da Direção Nacional de Florestas e Fauna Bravia. Há um maior foco em serviços em serviços ecossistêmicos e também importa referir que o país está a implementar já desde 2016 a estratégia e plano de ação do RED+. 見直されまして、承認された森林法はさまざまな変化ももたらしています。分野の森林の管理するためのイノベーションですね。そのためにも森林資源を管理する団体が設立されました。の土地や森の所有は国民になく、モザンビーク国家が持っているものです。よって森林を切るためには、その権利を国から得なければなりません。その権利の種類でシンプルライセンスというものがありまして、そのシンプルライセンスがなくなりました。もっと大規模な企業でなければ伐採の権利は得られなくなりました。また、リザーブとマングローブを保全エリアの一つとして統一することもできるようになりました。そして非木材の商品とエコサービスに対する対価払いに関してもルールが定められるようになりました。Okay. A seguir, queria mostrar como é que nós fazemos a gestão das florestas, como é que é feita a gestão das florestas em Moçambique, quais são os instrumentos para o conhecimento dos vários interessados. Em primeiro lugar, nós temos o mapeamento, inventários florestais e o desenvolvimento de planos de manejo. Aqui importa referir que o último inventário foi realizado em 2018 e os planos de manejo são os documentos ou instrumentos que são usados na contratação com operadores privados ou comunidades locais para indicar as responsabilidades e regras de gestão das florestas que são atribuídas ou são alocadas para a gestão por essas entidades. その所有しているモザンビークの森林をどのようにモニタリング見守っているか、さまざまなツールがあります。例えば森林地図を作りました。そして森林インベントリー、つまりは森に行って、どのくらいの木の種類がどのくらいの幹の太さで、どのくらいの高さのものが樹高があるかのインベントリーを行い、そして森林管理計画というツールがあります。例えば、モザンビークの木を切りたいという業者がありましたら、必ず森林管理計画を作って政府に提出し、それの承認を得なければ、森林を切る契約を得ることができません。A outra entidade existente é a Unidade de Monitoria Reporting MRV. MRV monitoria, reporting e verificação das taxas de desmatamento. E é através desta unidade que neste momento nós temos uma ideia de que temos em Moçambique, o país perde anualmente cerca de 270 mil hectares por ano. その他のツールとして道具として我々は自分たちの森を把握するためにはモニタリング、レポートとベリフィケーションというツールがあります。MRV というふうに通称世界的には知られていますが、森林がどれだけ増えたか減ったか、それを
調査し、それを報告し、それを立証する MRV 活動を行っております。Também temos estabelecido um subsistema de informação florestal, que nós chamamos CIF, que é um instrumento, um mecanismo para a gestão permanente das florestas do nosso país e nos permite uma interação permanente tanto com os operadores privados como as outras entidades públicas. そして電子的にコンピューターでもその森林のデータをまとめています。我々 SIF というデータベースを持っておりまして、そこにどこにどういう森林があって、その森林の中でオペレーターに伐採の許可を与えているかどうか、その許可を得た伐採業者がどれだけ契約を守っているかなどがデータベースに入ってそれを持って監視することができています。O outro é o estabelecimento de parcelas, de rede de parcelas permanentes de pesquisa e demonstração. 他にも、森林の状況を永続的にどのくらいの森がどう増えたか、どのくらいの木が大きく幹が成長したかというのを定期的に調査できる永久プロット、永久区画、監視区画というものも制定しています。O outro procedimento ou mecanismo importante em curso é o zoneamento, o planeamento e zoneamento florestal, o estabelecimento de unidades de manejo florestal, os programas de prevenção de queimadas, os sistemas de monitoria e os contratos de concessões para florestais e para exploração, e a avaliação de operadores florestais e a certificação florestal. 他にもまだこのようにして森林を管理する道具があります。例えば、森林計画とその森林のゾーニング、どの森はどう使っていいか、使ってはいけないかという区分けをしていますし、そしてその森林を管理するグループユニットも定めています。例えば、このコミュニティはこの森を守りましょうねというふうなユニットを作っています。区画を作っています。モザンビークの森の大きな問題の一つは火災です。焼き畑の火が飛び火して森を全体的に焼いてしまう。あるいは雷などで火災が起きてしまう。その森林火災の防護のプログラムがあります。そして伐採された木材のトレーサビリティを担保するトラッキングというものもあります。そして伐採を権利を得たコンセッションオペレーターがどれだけ切っているか、そしてその輸出契約というものも道具としてあります。その伐採したオペレーターの成果の評価、管理というのを行っております。そして最後にはそのフォーレストセンチフィケーション、これは適切な森の適切な方法で伐採した木ですよという証明書を発行することもできています。Importa, mais uma vez, referir que Moçambique é o único país em África que tem uma empresa que tem o selo de certificação do FSC. E nós gostaríamos de ter mais empresas certificadas com FSC e gostaríamos de usar esse espaço para aproveitar e demonstrar que ainda existe grande potencial para a exploração de recursos florestais madeireiros e não madeireiros em Moçambique, e empresas com interesse de certificarem-se são bem-vindas, principalmente porque está provado que quanto mais empresas certificadas tivermos, maior será a sustentabilidade dos recursos florestais, maiores serão os benefícios para as comunidades e também para a economia nacional. 先ほどご説明した通り、モザンビークは唯一世界の中で、適切な木材を使った家具を生産していますというふうな承認されている企業が
進出しているアフリカ唯一の国です。つまり他のアフリカの国にはそのような証明書を持っている企業の進出がありません。多くのそういうのような会社がモザンビークにまた進出してくださることを望んでいます。適切に切った適切な木材で家具を作り、それを世界に輸出していく。そのような企業がより多くモザンビークに来てくれればと思います。Com relação ao manejo florestal em Moçambique, de forma resumida, gostaríamos de mostrar que neste momento nós temos cerca de 400, pouco mais de 400 operadores florestais, entre concessões florestais e licenças simples, e que estes operadores são monitorados, a sua relação é com base nos contratos de exploração florestal e seguimento do cumprimento dos planos de manejo. 言った通り、モザンビークの森は国の所有ですね。それを伐採するためには、伐採するオペレーターは、その契約書を持ってなければいけません。そのようなオペレーターはモザンビークで400ほどあります。それは会員小さい規模の業者から大きい規模の業者まであります。それぞれが伐採するためには、審理管理計画を提出しなければならず、我々としてはその契約を守っているかどうかモニタリングしてフォローしている次第です。Em Moçambique também importa referir que há grande potencial para estabelecimento de plantações florestais e que foram até o momento alocados cerca de 700 mil hectares para o efeito, para o estabelecimento de plantações florestais com espécies exóticas, espécies de rápido crescimento, mas o nível de exploração situa-se em cerca de 10%, pelo que ainda existe grande potencial para o estabelecimento das plantações florestais. O aspecto muito importante que sempre deve ser tido em conta aqui é com relação ao planeamento do uso de terra pelos diferentes atores, para ter em consideração a questão ambiental e também a importância da integração das comunidades locais no desenvolvimento. 植林という活動も忘れてはなりません。我々土地利用計画では植林の対象となっている面積が約70万ヘクタールありますが、現在実際に植林されているのはその 10% に及ばず7万ヘクタールとなっています。ユーカリなど家具に向くような植林業者が実施していますが、やはりより多くの面積を植林に向けたく、そしてもちろんコミュニティ、地元の住民を巻き込んで、かつ環境を大切にした植林が増えることを願っています。A fiscalização florestal é feita por uma outra entidade dentro do Ministério da Agricultura, Ambiente e Pescas, que é a Agência de Controle de Qualidade Ambiental, AQUA. そのような植林などの活動を監視しているのは我々森林野生動物局ではなく、また別途アクアという機関があります。アクアの責任となっています。Neste slide queria partilhar que apesar de grandes oportunidades que Moçambique oferece, também tem desafios. Dos primeiros desafios maiores é que Moçambique é dos 10 países com as taxas mais altas de desmatamento a nível mundial. E as causas deste desmatamento prendem-se com o desenvolvimento da agricultura itinerante e descontrolada, podemos assim dizer, a produção e comercialização de carvão vegetal, mineração e a exploração ilegal de madeira. モザンビークの森林分野というのは実は非常に切迫した立場にあります。世界の中で森林減少の面積がトップ10、我が国は最も森林を失っている国として世界の中のトップ10に入っています。年間26万9000ヘクタールの森が失われています。その理由は何かと言いますと、まず何よりも
住民の無秩序な移動工作、つまり今年ここで農業をして、また来年だったら違うところで森を切って農業をするという移動工作。その他は燃料、調理をする、温めるための暖房のための木炭、薪の生産、鉱物資源の開発、そして不法な伐採。これらの理由からして、我が国は世界の中でも最も森林を失っている国のトップ10の中に入っています。Ok. Então, a seguir, queria mostrar rapidamente a contribuição das florestas para o desenvolvimento socioeconômico em Moçambique, que passa pela sua contribuição nos vários setores da sociedade, incluindo a segurança alimentar, contribuição nas mudanças climáticas, redução dos impactos das mudanças climáticas, na componente energética, turismo, saúde e emprego e indústria, como durante a apresentação penso que devo ter sido feliz em mostrar esta contribuição. E aqui eu resumo. ここでもう一度森林の役割、重要性を再確認したいと思います。我が国の社会経済発展にどのような森の貢献があるのか、もちろんエネルギー源であり、食料安全保障のためにも役立っている、環境保護、気候変動の緩和のためにも大切な森です。皆様が住民の健康のため、雇用促進、産業のためにも欠かせないのが森です。Neste slide, queria somente mostrar que Moçambique é um dos países pioneiros na implementação de mecanismos de pagamentos por redução de emissões de carbono. E no ano 2021, Moçambique recebeu cerca de 2 milhões de dólares por ter reduzido 1.200.000 toneladas de dióxido de carbono entre 2015 e 2018. このスライドでは、モザンビークの CO2 排出削減の貢献によるどのような支払い対価を得ているかという説明をしたいと思います。排出が多い先進国は森を守るために努力している発展途上国にお金を払っています。そういうプロジェクトの中でモザンビークはパイオニアとしても有名です。例えば2021年、120万トンの CO2 の排出を削減した対価として、我々は600万ドルを得ました。これは2015年から18年の努力に対する対価支払いを先進国のさまざまな基金から得ることができました。Assim, para os que estiverem interessados, podem se juntar a nós para explorar a nossa experiência e juntarmos esforços para fazer programas de grande dimensão para redução de emissões de emissões de dióxido de carbono. 今、CO2 排出削減の経験が豊富ですので、大規模な巨大なプロジェクトなどの、設計、実施の情報が必要なときには、我々は我が経験を共有しながら共に努力していければと思います。Também importa referir que Moçambique está a liderar uma iniciativa que junta 11 países da África Austral e Oriental, visando promover o desenvolvimento sustentável com base nas florestas. E, neste momento, esta iniciativa começou na cooperação entre Moçambique e Zimbábue. 同じようにモザンビークは森林保全のイニシアティブのリーダーでもあります。例えばここにあります通り、我々は11カ国、南部アフリカおよび東部アフリカの11カ国と共同でこのような森林を守るような宣言をしております。第一段階としてモザンビークはジンバブエとともに活動を始めています。Por fim, queria vos apresentar aquilo que é o programa Bandeira de Moçambique, que chama-se Programa Economia Florestal. 一つの例を出したいと思います。モザンビークとしては我が国を代表するような森林分野でのプログラムだと思っています。プロフォレストです。
Então, dentre os objetivos específicos desse programa, alô? O objetivo geral, podemos começar pelo objetivo, que é reduzir o desmatamento, aumentar as oportunidades econômicas e fortalecer a governação florestal. このプロフォレストというプログラムの総合目標というのは、まず森林減少を減らし、経済を活発にするようなチャンスを得て、森林ガバナンス、森林分野の行政を強化すること。これが一番の上位目標です。De forma específica, o programa pretende promover a restauração florestal, desenvolvimento de cadeias de valor e criação de quadro institucional para apoiar o manejo florestal. で、プロジェクトの目標としては3つあります。1つは森林資源を増やす、植林をして森林を再生させること、そして森林資源の確保を促進すること、そして3つ目としては、その森林分野の関連機関の能力を強化すること。これが3つの目標です。Então, a seguir, só de forma muito rápida mesmo, vamos apresentar os 3 componentes do programa. O primeiro é o manejo florestal e restauração comunitária, que incluirá programa de revitalização de reservas florestais em pouco mais de 500 mil hectares. このプロフローレスというプログラムには3つのコンポーネントがありまして、素早く説明しますね。最初のコンポーネント1は、森林管理、そしてコミュニティによる地元住民不足の人たちによる森林の活性化というものがあります。これは、50万ヘクタールから始めております。Implementação também de programas de investimentos baseados na proteção comunitária, na proteção e restauração comunitária. その中には投資プロジェクトもあります。地元住民、コミュニティによる保全活動などをサポートするような活動ですね。Com vista à proteção de bacias hidrográficas, áreas sensíveis a cheias, proteção de estradas e promoção também de áreas para redução do uso insustentável da energia. E também, em terceiro lugar, queríamos mostrar a outra subcomponente, que é o desenvolvimento de cadeias de valor dos sistemas agroflorestais e oportunidades de sustento. やはりそのような森林を活性化したいところには拠点がありまして、水資源の水源となっているところ、あるいは洪水がよく起こりやすいリスク地域、道路が一時道路、幹線道路があるところ、そして適切に利用できそうな森ところをメインに活性化しようと思っています。Também está previsto o estabelecimento de fundo catalítico. そしてこの我が国を代表する森林管理の森林のためのプロフォレストプログラムには2つ目のコンポーネント、それは資金獲得能力を強化することです。Este fundo de investimento catalítico tem como principal função a promoção da indústria madeireira, o estabelecimento de parques industriais nas áreas de maior potencial florestal e também o desenvolvimento e atração para a produção de produtos acabados, como para apoio a nossas instituições como escolas, hospitais, serviços públicos, e também a promoção da padronização e certificação nacional. この活動の中では、例えば、さまざまな産業を誘致したいと思っています。木材加工業者、製材所などをできるだけ誘致し、つまりは産業パーク、産業地区の種まきをしたいと思っています。これによって産業地区が生まれてほしいと思う次第です。それによって例えば、私たちの学校、病院などではまだ家具が少ないのです。家具のない学校もあります。それによってせっかくの森を
使い、家具を学校のテーブル、椅子、病院などのベッドなどを作りたいと思います。そして3つ目のこの活動のミソとしては、基準化です。その製品の証明システムも作っていきたいと思っています。適切な森から適切に使った家具ですよという証明システムを作りたいと思っています。Com relação ao desenvolvimento institucional, que é a terceira componente, há de destacar a criação de um fundo de manejo florestal sustentável. コーネットでは組織強化です。森林を管理するさまざまな行政の団体の能力を強化するために、まずは基金を作りたいと思って、基金を作ろうとしています。E o fortalecimento da capacidade técnica e infraestrutural das instituições públicas e privadas. そしてこの分野の官民の各組織の従業員の技術能力を上げて、そしてインフラなどを整備していきたいと思っています。Por fim, depois desta apresentação, queria terminar referindo que os próximos passos a nível nacional em Moçambique iremos apostar no desenvolvimento e exploração de mercados de carbono, o engajamento do setor privado no cumprimento do quadro legal e, particularmente, logo arrancar na disseminação do quadro legal recentemente aprovado, bem como a promoção da cooperação regional. Como dissemos, Moçambique lidera uma iniciativa de cerca de 11 países que tem as suas oportunidades, realidades e desafios. では、我々の森林セクター、森林分野は次何をするべきなのか。まず一つは、先ほど説明した通り、モザンビークは森を持っています。その森を守ることによって CO2 排出削減に貢献している場合、先進国はその分の排出削減の努力に対する対価支払いがあります。これをカーボンマーケットと言います。つまり我々としてはその排出削減のマーケットをより拡大し、より大きな支払い対価を得たいと思っています。そして2番目、民間の分野の企業には、コード遵守、コンプライアンスを守ってほしい、そこを強化したいと思います。3番目、つい最近、新しい森林法ができましたので、その法律の内容をみんなに分かってもらうために広報したいと思います。そして4つ目、アフリカのモザンビークの周りの国11カ国で我々はマプトの宣言を行っていますので、その持続的な森林管理に関するマプト宣言を通して、森林セクターのリーダーとして活動していきたいと思います、隣国とともに。Muito obrigado. Nós terminamos por aqui e também referir que o tempo sempre será pouco para mostrar aquilo que é o potencial de Moçambique no setor de florestas. Obrigado. 以上でございます。やはり我々の森林のポテンシャルが非常に大きい割には、この時間だけでは語り尽くせませんが、仕方ありません。ここで締めさせていただきたいと思います。ありがとうございました。Muito obrigada. Muito obrigada, Dr. Rico, pela apresentação esclarecedora. Com este esclarecimento, leva-nos também a repisar que o capital natural não é só um recurso, é também uma oportunidade de desenvolvimento com equidade e sustentabilidade. Queríamos, neste momento, passar a palavra para os nossos participantes que acompanharam esta explanação de forma virtual, aqui dentro da sala, deste lado em Japão e desse lado também em Moçambique. はい、誠にいらっしゃいます。農業環境漁業省の林野先生、ご講演ありがとうございました。ご説明を伺っていると、やはりモザンビークが持っている資源自然の見直すことができました。やはり資源自然は同時に資源でありながらチャンスです。我が国が発展することがこの資源でできます。
平等で持続的な発展ができるのですね。では皆様、参加の皆様、何か簡単な質問でも何でもご意見どうぞ。オンラインの参加者、日本側のこの部屋のエクスポの参加者、そしてモザンビークにいらっしゃる参加者、何かございますか？Alguém quer fazer um comentário, uma questão? どなたかモザンビーク側でも日本側でも何か質問ありますか？Bom, acho que a explanação foi esclarecedora. Queremos agradecer pela presença de todos aqui na sala, os que estão nos acompanhar também de forma virtual, e dizer muito obrigada. O pavilhão de Moçambique está aqui, deste lado no Japão, fazendo a exposição daquilo que nós temos como nosso potencial. Os que estão deste lado podem visitar, os que estão em Moçambique também poderão fazer de forma virtual. Doutor Rito, não sei se tem mais alguma coisa a dizer em meio minuto. はい、ご説明、皆様ご参加本日ありがとうございました。このように森林の話をオンラインですることができよかったです。そして、モザンビークエクスポのパビリオンの皆様、日本にいらっしゃる皆様、参加ありがとうございました。そしてパビリオンはここにありますので、日本の皆様にはモザンビークが誇るさまざまな豊かなものをぜひ知っていただきたいと思いますので、この後はゆっくりパビリオンを見ていただければと思います。リト先生、最後締めとして何かご存知のお話ありますか？ Bem, em princípio, em primeiro lugar, queria agradecer pela oportunidade de fazer esta apresentação e partilhar aquilo que são oportunidades do nosso país. Não. Alô? Não sei se alguém quer intervir. Não, ele está falando. Sim, sim. Rito, pode continuar. Sim, sim, ok. Não, queria somente dizer que, de facto, nós fizemos a apresentação. Costuma-se dizer que depois de uma apresentação, se não há questões, ou porque entenderam tudo, ou não entenderam nada, ou estão muito interessados, ou não estão interessados, mas, por fim, queria referir que estão todos convidados para fazer investimentos no setor de florestas em Moçambique. Existe uma capacidade muito grande. Eu somente fui umas pessoas indicadas para vir fazer esta apresentação, mas há uma capacidade para receber os diferentes interessados para ir encaminhar ou orientar para fazer investimentos em Moçambique. Muito obrigado. 私としては最後はもう礼を言う機会があります。このようなプレゼンをするチャンスいただきありがとうございました。皆様分かったのか分からなかったのか、面白かったか面白くなかったか、ちょっとよく分かりませんが、モザンビークをより多くしていただきたいと思います。我々には様々なチャンスがありますので、ぜひ出してください。本日私はたまたま講演者として呼ばれましたが、皆様もしモザンビークにいらっしゃることがありましたら、お迎えいたしますので、ぜひモザンビークに来てください。Muito obrigada. Até uma próxima oportunidade. Obrigado. Muito obrigado.